E aí, pessoal, tudo beleza? Vou fazer um free for all aqui com meu amigo Shakur. Ele de katana e eu de machadinha. Vamos ver o que vai dar esse negócio. E vem. Vem. Disparando na wake dele, fala. Tá aqui. Putz. Peguei. Essa foi minha sogra. Ela se embola tudo lá mesmo. Minha sogra falando que a gata fica embolada debaixo do cobertor. Ai, meu Deus. É a Débora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não aprendeu a falar que eu sou hacker, porque você tava mandando até eu banir o choque esses dias. Venho doido. Disparando na UAV. Putz, agora foi sorte. Perguntou se eu tô usando a Reaper. Tem que usar, né? Porque aquela arma nova é muito pesada pra ficar com uma tira. Eita, foi. A tua tem 11? Ó, detalhe, o cara é do rank, pra quem não conhece. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Ó,
Ele é do ranking, ó, capota. Ele tá em... Deixa eu ver aqui. Já acho. Aí, peguei. Deixa eu ver se eu acho aqui ele. Capota, capota. Cadê ele? Tem 1 milhão de coisas. Sério? Tá bugado o clã, não tá aparecendo. A Katana eu acho que é melhor ainda que essa machadinha que eu tô usando aí pra ele. Mas ela tem uma distância maior de alcance. Peguei. Se pular, bicho pega. Vamos ver em modo não ver se eu consigo matar ele. É difícil. Não consigo, tem que ser não ver, né? Essa eu ganhei. Valeu aí, Shakur, pelo vídeo aí. Fazer uma comparação das duas. Katana versus machadinha, que é a Tomahawk.